E aí pessoal, tudo tranquilo? Aqui ajeitando para a gente conversar um pouquinho sobre Shell. Essa tarde fria aqui de Osasco, contrastando com a semana infernal que nós tivemos. Aguardando também a galera começar a se manifestar no chat. Já já o começo o papo, eu tô dando uma checada geral nas coisas. Deixa eu ver como é que tá aqui. Bacana. Bom, é, como esse vídeo vai ser também publicado lá no YouTube, eu vou adiantar o assunto, já vou começar a... A falar sobre o que a gente vai fazer aqui hoje, né? Na verdade, eu só estou trabalhando, né? Eu vou compartilhar a minha rotina de trabalho, mas é a minha rotina de trabalho no curso Shell Script Descomplicado. Para quem ainda não sabe, deixa eu, deixa eu mostrar aqui em tela cheia, acho que vai ficar melhor. Opa, não é esse, é esse aqui. Muito bem. Para quem não sabe, tá rolando já desde abril, se eu não me engano. Depois eu vejo aqui a data certa. Mas enfim, já tá rolando há um tempinho o curso Shell Script descomplicado. É um curso que, na verdade, será entregue completamente em novembro desse ano, mas é, eu estou publicando. É, Gradativamente, o material todo para a galera que adquiriu o acesso antecipado, com um belo desconto no valor final. É, é um curso que é composto por 24 aulas divididas em quatro módulos. Os dois primeiros módulos, os vídeos dos dois primeiros módulos, já foram entregues. É, semana passada eu entreguei o último, o último vídeo do módulo 2, e essa semana eu vou começar a publicar os vídeos do módulo 3, que são cinco aulas, assim como o módulo 4, que também é composto por cinco aulas e, portanto, cinco vídeos. Esses dois módulos. Só um pouquinho. Esses dois módulos finais. É, eles, eles, é, na verdade, ele, deixa eu só acertar aqui que eu tô vendo que tem uma galera chegando só um pouquinho que eu estou aqui com uma, um pequeno probleminha técnico também. Bacana. Enfim, esses dois módulos finais eles são bastante mais direcionados à criação de script, com dois focos principais. O módulo 3, Salve Predador. O, opa, Henrique, ó, o Henrique, tranquilo o Henrique está no curso mas enfim o módulo o módulo 3 a gente vai utilizar ferramentas que a gente tem à disposição para trabalhar com informações do sistema gerenciar o sistema de uma forma geral mas não com a, a ideia de Entrar muito no assunto do sistema. A, a ideia ainda é a criação de scripts, mas nós vamos aproveitar para falar um pouco sobre o sistema. Mais um pouco, porque nós já falamos o suficiente no primeiro módulo, né? Aliás, falamos até demais. E. Quanto ao terceiro módulo, então a gente vai, vai criar scripts aproveitando os recursos que a gente tem para trabalhar com o sistema. E no módulo 4, a gente vai acrescentar mais ferramentas ao nosso cinto de utilidade. Nós vamos ver algumas ferramentas interessantes na criação de scripts. Uma coisa que é muito fácil a gente confundir quando a gente fala de um curso de Shell Script é aquela história de você aprender comandos do Shell e aprender a programar Script. Aprender a programar Script, que é o nosso objetivo, é muito diferente de aprender comandos do, disponíveis através do Shell. Então eu tento fazer bastante essa diferenciação. Mas às vezes é inevitável e eu preciso ficar relembrando a galera o que está acontecendo. Beleza, predador, fica à vontade aqui. Como eu disse no começo, antes de você chegar, a ideia é eu tra trabalhar, compartilhar esse momento meu de trabalho e aproveitar e falar um pouquinho aqui do, do curso Shell Script Descomplicado. E para quem tiver interesse então de conhecer os detalhes, já que eu já comentei o que está acontecendo, é só dar uma clicada no link que eu vou deixar na descrição do vídeo no YouTube. E para quem está aqui na Twitch, é só fazer aí o exclamação SSD para ter acesso ao link que eu estou mostrando aqui agora no momento. Deixa eu voltar com a câmera. Deixa eu voltar com a câmera, overlay, que eu me sinto mais à vontade assim. Muito bem. Então, que, qual é a ideia desse, desse módulo 3 que eu vou estou come começando a trabalhar agora aqui com vocês, ao vivo? É, a ideia do módulo 3 é eu abordar cinco assuntos, mas com o foco, como eu já disse, de programar scripts. A gente vai aproveitar a programação de scripts para falar um pouco sobre como obter é, informações de processo, como trabalhar com sinais, tanto nos scripts quanto para gerenciar processos, como obter é, informações sobre o hardware. Eu estou olhando as minhas anotações para não me esquecer. E também vamos dar uma revisada no tópico sobre pipes, especificamente os chamados pipes nomeados, a criação de arquivos FIFO e informações no sistema. São os cinco tópicos que nós vamos abordar neste módulo 3. Se você está interessado no curso, aproveita que a, a, ainda está com valor é, bastante, a, b, bastante reduzido em relação ao valor total no, no acesso antecipado. Assim que eu terminar de publicar as aulas em vídeo, eu vou começar a liberar também o material escrito. O material escrito é, no formato HTML, no um site, né, basicamente, é, é, será livre e gratuito para todo mundo. Eu já comecei a publicar alguma coisa, pouquinha coisa, no, no meu site, blauraujo.com. Você pode encontrar o que já foi publicado. Em HTML, e para a galera que está adquirindo antecipadamente o curso, eu também vou produzir o um material em PDF e EPUB. Isso aí, inclusive, eu tentei fazer paralelamente e não deu muito certo. Ou eu me concentro na produção do vídeo, que é o que vai gerar o material em texto, ou eu me concentro no texto. As duas coisas ao mesmo tempo fica realmente impossível tá certo, mas beleza. Então bora lá porque eu quero preparar o básico do script compartilhando com vocês aqui a ideia. E para isso eu vou passar agora. Deixa eu só mudar uma coisa aqui. Né? Ainda é aqui, tá certo? Aqui, beleza. Passei para o terminal. Vou aumentar um pouquinho a fonte porque senão vocês não não enxergam. Bacana. Então, a partir de agora, o que eu vou fazer é o meu processo normal de elaboração de um script. Qual vai ser o problema que eu vou propor nessa aula 15 do curso Shell Script Descomplicado? A ideia é criar um script que funcione mais ou menos como um TOP. Né, o utilitário top que lista aqui os processos fica acompanhando os processos só que sem essa atualização do em tempo real outro programa que faz isso que é bastante conhecido é o htop né que além de exibir as informações sobre os processos tem ainda essas informações sobre cpu memória etc mas tem ainda a possibilidade da gente selecionar um desses processos e realizar alguma ação com ela, com ele, né? com o processo selecionado, por exemplo, nós podemos buscar processos Podemos matar processos, olha aqui com F9, alterar o, o nice, a niceness, né? a gentileza dele, né? aumentando ou reduzindo, enfim. É, nós não precisaremos disso tudo no curso, porque o objetivo, como eu já disse, é a programação, então nós vamos ver problemas derivados disso e apenas uma oportunidade para conhecer também esses conceitos que tem nas informações de processos. Mas... Na aula 15 nós vamos criar a interface para obter a lista de informações através do utilitário ps. Na aula seguinte, nós vamos implementar nesse mesmo script uma forma de selecionar o processo e daí ter uma série de opções, mais especificamente em relação ao envio de sinais, que é o que é feito com o utilitário ou o comando então, nós vamos também é, ter a possibilidade nesse script de selecionar um processo para matá-lo. O que pode ser até uma ferramenta bastante útil depois, mas enfim, o objetivo não é a utilidade da coisa, e sim todo o processo de criação do script. Né? É, aí nas aulas, na, nas aulas seguintes, a gente já vai trabalhar com outros conceitos de sistema. Tá? Mas uh, esse script vai ser trabalhado em duas partes. Na aula 15, a gente vai montar a interface, que é o que eu vou fazer hoje. E na aula 16, a gente vai implementar algumas ações que podem ser feitas com os processos selecionados. Muito bem, deixa eu sair daqui. E uma coisa que eu tenho colocado bastante nas aulas também é a importância de utilizar o terminal para fazer os experimentos, para ter as ideias ou para ter uma ideia daquilo que pode ser interessante colocar na forma de um script, porque não há diferença naquilo que você faz no terminal para aquilo que você faz num script. Uh, se há alguma diferença, não é nessa área e sim naquela flexibilidade, na possibilidade de você ser um pouco mais organizado na hora de, de prever, né, vamos chamar assim, a execução dos, dos das linhas de comando. Enfim. Deixa eu ver como é que está aqui a galera, se tem mais gente acompanhando. Ah, tem bastante gente. Boa tarde para quem está chegando. Fiquem à vontade, puxem uma cadeira, abram um terminal. E se quiserem, né? Podem fazer aí o trabalho e verificar se dá alguma diferença em relação ao que vocês estão vendo aqui ao vivo, tá certo? Então eu vou ficar um pouco mais calado e vou começar a trabalhar nesse script, né? Basicamente, para executar o PS, obter a lista dos processos com as informações que me interessam, passar isso para um utilitário que a gente começou a utilizar no módulo 2, no final do módulo 2, que é o fuzzy finder, e montar essa interface para poder ter o script base para nossa conversa. Aí sim, na aula que eu vou, no vídeo da aula que eu vou destrinchar alguns tópicos em relação aos conceitos das informações que são obtidas, OK? Talvez aqui dê para conversar um pouquinho sobre isso também. Beleza. PS é um utilitário bastante comum, bastante conhecido, bastante utilizado para listar eh, informações sobre processos ou para listar informações sobre um processo específico. E o que eu vou fazer é executar basicamente o PS para listar. Todos os processos. E aí eu tenho várias opções, né? Por exemplo, se eu estiver usando aquela, aquelas, aquelas opções que seguem o formato do BSD, eu poderia colocar PSX, né? Que eu teria a lista de todos os processos com várias informações. A primeira linha desta saída é o cabeçalho dessa tabela, né? Então, isso aqui seria uma forma. É, é muito comum o pessoal fazer também é, PSAUX, que aí dá mais algumas informações, como, por exemplo, o estado com detalhes, o estado do processo com detalhes, é, nome de usuário, usu é, são os processos de todos os usuários também. Isso aí é, é algo que pode ser interessante, enfim, mas você vê que agora. Eu tenho mais informações. As informações mais interessantes para a gente nessa brincadeira desse programa serão basicamente essas aqui, com uma, algumas diferenças. Por exemplo, nós queremos o status do, do processo, quero saber, por exemplo, o tempo que ele está ativo na CPU ou inativo, né? que é o idle time. Que a gente tem da informação, tem a linha do comando que nós queremos também. Eu gosto de ver se ele está rodando num terminal ou não. A informação do uso de memória RSS, que é basicamente a, a memória. É, é a memória mais próxima daquilo que de fato está sendo ocupado da memória física, sem considerar o swap file. Né? Isso depois eu entro em detalhes na, no vídeo o percentual de uso de memória, o percentual de uso de CPU, essas são coisas interessantes de ter. Eu quero o PID, obviamente, até porque ele vai me servir depois para eu selecionar alguma ação para ser feita com esses processos, mas eu também quero saber quem é o processo. Deste deste processo que eu, que eu estou vendo aqui a informação, tá? Então tem alguma coisa do que a gente vai usar, mas eu gosto de ter um pouco mais de controle, principalmente quando se trata de um projetinho como esse que nós vamos fazer. No formato GNU, o PS tem a, a em vez de o um X, né, a gente usa a opção E a opção e é que mostra informações de todos os processos então aqui essa seria a saída apenas com ps traço e bastante reduzida né e, e mas e não é exatamente o que nós vamos querer utilizar é por isso que é, ma é mais comum ainda utilizar a formatação dessa tabela larga né l de larga né? E aí, você tem mais colunas, por isso que é EL. Né? Então, todos os processos com uma, um conjunto largo, grande né? de informações. Aí a gente tem coisas a mais, como o flag, uh, o ID, né? que é o, o ID do usuário, aqui ó, o PPID, que é o processo pai, o código da CPU que está sendo usado, se eu não me engano, é isso, deixa eu ver, deixa eu, só para. Para confirmar que se tiver tudo zero, eu acho que é isso mesmo. Não, não é o core, porque está 99, então é o percentual, a parte inteira do percentual de uso da CPU. Isso aí depois eu vou confirmar direitinho qual é o título, o que, que esse título da coluna representa, e aqui é a prioridade, niceness, que é uma coisa que eu, que eu quero também. Edwards não precisa, uh, aqui esse tamanho não preciso. WSHAN, que é o, o, a, a chamada de sistema do, ou a função do kernel que causou a entrada do, do processo no que a gente chama de estado de sono ou sleep, né? E o time aqui ele é um pouco mais completo, uma formatação mais completa. Então já tem aqui bastante informações. Essa flag aqui para a gente conhecer a ideia do processo, de início de processos, é muito importante. Nós trabalhamos com isso no módulo 1, mas para a gente aqui não é, não tem um uso, não é tão interessante. Então eu talvez tire essa opção, provavelmente não, com certeza eu vou tirar. E eu ainda tenho duas formatações, uma com F maiúsculo, veja que fica ainda mais informativa a tabela da saída do PS. Então tá aqui, ó, eu tenho mais informações ainda, e eu poderia trocar algumas dessas colunas por. Enfim, é, eu acho que é, a, que é a coluna de informação da memória compartilhada, se eu não me engano, que aí ele vai mostrar o RSS para mim, né? Então vamos ver se foi isso que mudou e olha que chato, né? Eu tenho que ficar rolando aqui ou então fazer um pipe para o head, né? Então olha aqui é exatamente, está vendo que agora está mostrando RSS e ocultou a coluna da flag. Olha aqui, ó, a flag não está sendo mostrada dessa forma. Então essa aqui é uma opção que a gente pode com que a gente pode trabalhar também, mas <coughs> Já faz um tempinho que eu gosto de trabalhar mesmo é com a customização das colunas que eu quero ver. Então, eu prefiro escrever, salve Carlos! Eu prefiro escrever quais são as colunas que eu quero ver, principalmente se eu estiver trabalhando com. Scripts. Aqui na linha do comando a gente faz rapidinho, é, ps-elf é muito comum a gente utilizar, mas quando se trata de script, a gente quer uma informação específica, é legal a gente poder definir as colunas que serão exibidas. E eu vou padronizar as minhas colunas. Então eu quero a coluna para começar, eu quero status, por exemplo, vou fazer aqui de, desse jeito, né? então vou colocar status, se eu não me engano, é status ou stat, eu acho que é stat, tá? que tem vários apelidos para esses nomes das colunas, não tem um nome só. Uh, e algumas parecem que são a mesma coisa, mas tem é, su diferenças sutis. Então, stat será a primeira para ver o estado, o se a segunda coluna eu quero o PID, a terceira eu quero o PID, ou o processo pai, né? o PID do processo pai, uh, talvez antes de PID eu queira... O user, talvez seja interessante para saber de quem é o processo. Não quero o ID, não quero o GID, nada disso me interessa. E eu, eu vou colocar niceness aqui, porque faz parte da conversa que a gente vai ter no vídeo, e Pri de prioridade também no agendamento da CPU, né que, que também vai fazer parte da nossa conversa. Uh, aí eu já posso colocar, por exemplo, percentual CPU, para ver o percentual de uso da CPU e começar a trabalhar, trabalhar com memória. Então eu vou colocar RSS e o percentual de memória utilizado. Finalmente, depois disso tudo, eu vou querer CMD para ver qual é o comando executado. Esse CMD, por exemplo, é um que tem várias diferenças sutis. Uh, não sei se vou colocar aqui, é, vou, vou colocar aqui também TT, que é a forma abreviada, que é como exibido, inclusive, no cabeçalho da saída, né? Que é a informação do terminal em uso. Né? Se, se estiver usando o terminal, senão o, o PS mostra uma interrogação. Então, teclando Enter aqui, tá aí, ó. Essa é a configuração de, de colunas que eu decidi colocar né, para o meu uso. Eu não precisaria utilizar isso tudo, stat mesmo, está vendo? a forma completa do status do processo, eu não precisaria necessariamente disso tudo, poderia omitir algumas dessas informações para ter um resultado mais estreito, uma saída mais estreita, e no meu script. De acordo com o processo selecionado, eu pegaria as informações adicionais. É uma ideia, não é a que a gente vai trabalhar aqui nesse momento, porque, como eu faço nas aulas, às vezes eu vou crio um, um script inicial e vou modificando até o final da aula, mostrando essas possibilidades. né é, O pessoal que faz o, o curso, que já adquiriu o curso, sabe. Que a, a minha metodologia passa muito por aí, né? mostrar possibilidades. Não é dizer essa é a forma correta, e sim né, que essas são algumas das possíveis, é, é, das possíveis formas de solucionar problemas, e eu incentivo a galera a buscar sempre outras formas. Né? Uh, enfim, vamos seguir aqui. É porque eu acho que eu vou fazer um pouco diferente, eu não quero esse status completo, não preciso dele nesse projeto, então eu só vou limpar e repetir, e em vez de stat, olha só como é que muda, né? Eu vou colocar s. Porque o S é a mesma coisa que status, só que mostra apenas um caractere. E aí são aquela, aquelas informações básicas do status. Por exemplo, aqui Sleep, Idle, é, Running, e aqui é o R do Running, ó, Running e outros outros estados. Que é o suficiente para a gente, porque isso aqui tem mais efeito didático do que de uso para o que a gente vai fazer, né? Mas é interessante colocar também. O uh, que mais que eu posso fazer aqui? Eu acho que tá de bom tamanho ter esse, esse conjunto de informações, tá legal. É, um detalhe interessante a gente observar que a primeira linha é o cabeçalho da tabela produzida pelo PS. Isso vai ser interessante agora que a gente vai começar a ligar a, a saída desse comando. Vou fazer aqui o PS, beleza com o utilitário Fuzzy Finder, vocês já me viram usar o Fuzzy Finder aqui e eu estou apresentando o Fuzzy Finder já essa é a terceira aula que a gente está usando vai usar o Fuzzy Finder né para a galera do curso também então Fuzzy Finder se eu fizer apenas dessa forma o que eu tenho veja a, a, a na sequência em que as informações são apresentadas Observe que, uh, primeiro, as primeiras linhas recebidas são as mais próximas do prompt, sempre será assim, né, e depois vai se afastando né, a, até chegar nas últimas linhas recebidas. Repara que o, o PID está aumentando me, à medida que eu subo ali na minha listagem. São 326 processos em execução. É, na verdade 325 porque o, o 326 é o título então tá aqui aqui eu poderia por exemplo procurar o processo do, do, do Thunderbird não mas do Firefox por exemplo né então tem aqui ó, Firefox e ter aqui uma filtragem para selecionar Pô, o Firefox tem um monte de coisa em uso né que são as abas <coughs> e os vários e as várias é, threads que ele produz, né? Enfim, mas a gente não quer isso tudo e a, a, essa exibição é, é, é ruim demais para trabalhar, né? Beleza, este que eu saio. Então vamos melhorar um pouquinho a aparência do Fuzzy Finder, primeiro usando a opção... Para que a, a busca que eu vou fazer ali digitando no prompt seja do tipo exata, né? Isso significa que o Fuzzy Finder vai priorizar os resultados que encontrarem os caracteres que eu digitar juntos, é, insensível à caixa de texto, então I, e, e na, é, na visualização, no layout que a gente chama de reverse. Então. Olha o reverse aí e aí está. Já ficou muito mais fácil da gente visualizar, né, Porque é o jeito que, que o PS mostra para a gente o resultado, né? De cima para baixo, né? E fica mais fácil de, de pesquisar, inclusive. Olha como é que muda a pesquisa pelo Firefox. Repara que essas linhas longas agora também estão alinhadas à esquerda, né, E não sendo deslocadas para mostrar aqui né? Uh, uh, o final das linhas bagunçando um pouco a visualização das coisas, não é verdade? Então, tá. Uh, aqui tá uma uh, uh, o primeiro conjunto de mudanças que a gente poderia fazer nessa exibição. Bacana. Vamos colocar mais algumas opções, né? Que Vou só apagar isso aqui, que eu teclei esse sem querer. Uh, uma outra coisa que eu gosto de fazer é o tie break. Eu já vou explicar tie break. Begin que vai organizar na frente. Isso talvez não seja o, nenhuma nenhum diferencial importante nesse nosso exercício, mas a ideia é que à medida que eu digito aqui, por exemplo, bi, né, Olha aqui, bi. Os resultados que casam com o que eu digitei, né? Os primeiros resultados mostrados são aqueles que tem o, o, o que eu digitei mais no começo da linha. E olha aqui, como nesse caso, bem aparece aqui nessas linhas, né? O Studio, Config, que esse aqui é o do OBS, né? O, é o, o OBS aqui, inclusive, é em Flatpak, por isso que tá com o OBS Project, Studio, Config, blá, blá, blá. Mas enfim, repara que aqui tá o bi Está no final da linha e até fez esse deslocamento todo, porque foi aqui que casou com a minha busca ali em cima, né? Isso é isso que a gente chama de busca fuzzy, busca bagunçada, né? Mas enfim, é, esse comportamento é exatamente o comportamento que eu quero. Então, isso aqui já está mudado. Eu vou incluindo assim aos poucos para vocês aproveitarem e conhecerem, né? As opções. Do Fuzzy Finder, pelo menos as opções mais básicas, né não fica só para a galera do curso. Mas vamos lá! É, eu vou colocar, por exemplo, uma coisa legal que dá para fazer <coughs> e mexer com a borda. né Então, tem aqui, sem essa opção, vocês viram que não tinha. Vou, eu vou executar novamente. ó Não tem uma borda em volta da tela do Fuzzy Finder, esse para sair, e agora eu vou colocar a opção border. E isso faz com que uma borda seja desenhada ao redor da tela. A, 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 a borda, em si, apesar das várias opções, temos vários tipos de bordas que podem ser utilizados aqui, mas o, o grande barato da borda é que possibilita a gente criar um título para essa janela que está sendo exibida. Isso pode ser legal. Desculpa. Isso pode ser interessante dependendo do script. E aqui, é claro, a ideia é mostrar possibilidades, então eu sempre uso isso também, né? Então vamos lá, colocar aqui border. E como é que eu coloco o título da borda? Aí vem a opção border traço label se eu não me engano eu foi essa eu não me engano mesmo que eu posso estar tá, me é, esquecendo de qual é eu posso estar tá enganado e eu vou colocar aqui o que o, o nome desse script ele vai ser isso mesmo ele vai ser chamado de é, top interativo ok é assim que vai ser o nome e olha ali o título da borda, na borda da janelinha do nosso Fuzzy Fighter, né? Tá legal de acompanhar, se estão acompanhando aí, tá alguma pergunta? Tem pouquinha gente, mas enfim, uh, tá, <laughs> terça-feira à tarde é isso mesmo, né? É para quem tem mais tempo, um pouco mais de tempo. Mas tá aí, é, se tiverem dúvidas podem me perguntar, tá? Eu estou trabalhando, estou aqui comentando com vocês, mas a ideia também é, se tiverem dúvidas fiquem à vontade para fazer. É, eu estou achando engraçado porque essa, essa linha vermelha que vocês estão vendo, que a gente chama de. Como é que é o nome dela mesmo? É, aqui é prompt e aqui. Ah, eu esqueci o nome dela, Eu vou ter que me lembrar para poder mudar, mas normalmente ela seria também um sinalzinho de maior e eu não sei porque que ela está aparecendo como uma barrinha vermelha, né? É, tanto que eu faço essa mudança sempre e agora eu não precisei mudar, não sei por quê. não sei nem se o Fuzzy Fighter foi atualizado entre a última vez que eu mexi agora, mas é era para ser um sinalzinho de maior também aqui por padrão. Mas vamos lá, isso aí é só um detalhezinho. É, de qualquer forma eu mudo no meu script, não vai ser essa barrinha fininha, tá? Beleza, outra coisa que. Olha, ah, deixa eu executar de novo. Oh, repara que aqui, isso é uma informação muito importante. O nome disso é info, né? Essa linha se chama info. Eu posso. O que, é que a gente tem aqui é o total de linhas, né? E o total de linhas exibidas. E no caso, por exemplo, são 328 de 328. E. E, e ela, isso aqui pode ser posicionado, por exemplo, à esquerda, o que é o que, o que eu prefiro, para deixar essa linha aqui livre visualmente e deixar a informação aqui. Ou até posso é, esconder essa informação, posso fazer com que essa informação não seja exibida. Mas eu acho ela importante, porque se trata de uma busca e é interessante saber quantos resultados de busca nós temos. Né? Então eu só vou mudar essa linha da informação, a informação dessa linha, aliás, para a direita. Então, esse aqui para sair e agora info right. Info porque é o nome daquele daquele componente da interface é info de informação. E aí ela veio para a direita, né? Legal. Nós podemos trocar esse prompt aqui também. Então vou sair e agora eu vou alterar o prompt e eu vou colocar como eu gosto muito de usar eu gosto de usar assim dois pontos espaço acho que é mais legal porque me lembra um pouco dos pontos do vim e teclei esse aqui de novo sem querer porque eu achei que eu estava no vim mas tá aqui enter pronto aí ficou bacana né em termos de, de opções cosméticas, são essas. Agora, repara o seguinte: eu tenho a primeira coluna, a primeira coluna, a primeira linha da saída do PS, que é o cabeçalho da tabela, entre os possíveis resultados. Se eu digitar CPU, por exemplo, aqui é, é, essa coluna é mostrada. É, ela, se procurar, mas se eu procurar, por exemplo, aqui ó, Firefox Repara que ela é ocultada porque não casa com a busca. A gente pode definir uma ou mais colunas da, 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 da lista de, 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 das linhas lidas pelo Fuzzy Finder pelo, através do pipe, através da entrada padrão, como sendo cabeçalhos e elas ficam fixas aqui no Fuzzy Finder e é isso que eu vou fazer. Então além dessas opções cosméticas eu vou colocar mais uma que é header. Lines e eu vou definir a quantidade de linhas de cabeçalho, então uma. Agora, repara que essa barrinha aqui do cursor. Né, da, da seleção, ela não cobre mais o cabeçalho, então o cabeçalho fica fixo. Se eu, sele... Se eu digitar agora aqui Firefox novamente, repara que eu ainda tenho a linha do cabeçalho ali, ela já não entra mais na minha busca. Então isso é uma opção bem interessante nesse tipo de situação. Dessa forma, eu posso selecionar qualquer uma dessas linhas aqui sabendo. Que, uh, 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 de que se tratam esses campos exibidos. Né? Então, aqui eu já sei que é status, usuário por aí vai. Esse número, por exemplo, é o RSS. Tá certo? Então, isso aqui já completa pelo menos o aspecto visual da minha interfa da interface do script. O que, que eu preciso fazer agora? Bom, basicamente nesse ponto, é, até pelo tamanho da linha do comando, olha só como é que já está cumprida, né? É, eu já posso passar isso para o meu script. Eu já adiantei isso, é claro, para a gente não ficar aqui só nessa digitação. Agora que você sabe para que servem essas opções, eu posso né? mostrar como é que está escrito o script e aí mostrar também algumas diferenças. Né? Ah, aqui, ó, aquele caractere é o pointer, lembra? Eu fiquei na dúvida, não lembrava? Então, ó, prompt e pointer. Então, esse daqui eu não cheguei a experimentar. Uh, aqui estão as opções do, do PS, que eu coloquei numa string para ficar mais fácil depois de chamar o, a linha de comandos aqui embaixo, ela não ficar tão longa. Então, eu criei uma variável, atribuí a string, até para facilitar também as mudanças. Eu gosto de colocar as opções do Fuzzy Finder, se eu estiver trabalhando com o Bash, óbvio, né? eu, eu gosto de colocar as opções do Fuzzy Finder na forma de um vetor, porque a expansão do vetor, como eu faço aqui entre aspas e com um arroba. Preserva a separação entre as palavras, isso então me dá uma flexibilidade muito maior para lidar com certas opções, como por exemplo a opção do prompt, que uh, apesar de eu estar escrevendo aqui entre aspas simples a rigor. É, se eu colocasse isso como uma string, eu teria confusão, eu teria um, um, uma, uma pequena ambiguidade aqui é, entre o que é caractere literal, aspa, e o que a é aspa funcionando como uma, uma, uma citação de caracteres especiais. Então, na forma de um vetor, essa, essa confusão não acontece. Tem outras formas de lidar com isso se você não estiver trabalhando com Bash, mas já que está trabalhando com Bash, que é o nosso caso, é muito mais fácil usar um vetor quando a gente tem esse tipo de configuração. Isso vale, aliás, para qualquer utilitário. Que recebam informações dessa forma aqui, com várias, várias opções enormes que podem conter strings. Por exemplo, aqueles utilitários, aqueles programas que vão ser utilizados para criar interfaces de terminal, como é o caso do Dialog, por exemplo. É, Whiptail também é, é, tem esse monte de opções dessa forma e até aquele utilizado para criar interfaces gráficas, janelas de diálogos como Yad, Zenit e outros, né? Então é uma técnica interessante para quem trabalha com Bash e tem que lidar com essas opções assim nesse formato. Então, depois é só expandir aqui na linha do comando. Senão fica enorme. Normalmente, é, se não fosse isso, o que eu faria aqui, que é o que todo mundo faz, é criar uma. É, fazer aquelas quebras né, de linha. Então seria, por exemplo, assim, eu vou fazer aqui em cima para não... Para não bagunçar o que já está feito, então eu faria FZF menos E menos I traço traço reverse, aí viria com a barra invertida e continuaria embaixo, né? Tá break e por aí vai, tá certo? Então essa seria a forma que o pessoal faz, criar várias linhas interrompidas aqui ou escapadas com a barra invertida, tá? Uh, vocês vão encontrar muito isso por aí. Deixa eu deletar essas linhas. Beleza. Isso aqui é o que a gente já viu, com algumas diferenças. Então, por exemplo, no, no, no rótulo, repara que eu posso usar sequências de escape, como aqui ó, escape 90m, significa que o caractere seguinte, ou os caracteres seguintes, serão coloridos de cinza. É, é o cinza escuro 90 seria o, o, o seria a cor 16 do terminal né das é, cores de um de 0 a 7 a, a são as vão de 30 a 37 aí a, a linha da, das, das cores que vão do, do Uh, não é 16, eu falei errado. É, as, as que vão do 8 ao 15, é que são é, iniciadas com 9. Então seria 90 até 97. Esse 9 aqui, então, é a cor número 8 do terminal. Não a cor 16 que eu falei. É a cor 8 do terminal, tá? Que eu defini aqui no meu terminal. <laughs> Enfim. Aí o caractere seguinte, que esse caractere. É, de, que, é, que eles chamam, são dígrafos né, caracteres de dois bytes esse caractere aqui, essa conexão é o que eu estou usando ela vai ser pintada de cinza claro aí vem o de cinza escuro aí vem outra definição aqui na forma de uma sequência de escape que é a cor 4 ou a cor 34 que é o azul né? então eu estou pintando de azul esse texto do top e interativo, esse um antes do ponto e vírgula aqui significa significa que é negrito, então isso além de deixar o texto negrito, também troca esse 34 por 94, que seria a versão mais intensa do azul, e aí eu tô resetando todas essas sequências de escapes com barra e ou escape e, é, zero. Então, esse zero aqui é para resetar as alterações que eu fiz das cores do terminal. Depois eu vou pintar novamente de cinza para colocar aqui esse outro conectorzinho, que é esse caractere aqui, e aí eu vou resetar de vez né? é, é, para voltar as cores do próprio, do próprio FZF, né? Porque aqui eu estou pintando a minha, uh, o meu cabeçalho da janela. Né? O resto não tem diferença. A não ser, por exemplo, aqui no pointer, que é aquele caractere no início da linha selecionada, que eu estou usando esse bloquinho cheio, né? no lugar daquele bloquinho pela metade que vocês viram lá, mas até umas duas horas atrás, antes de eu fazer a atualização, era o sinalzinho de maior quando a gente não definia o pointer aqui nas opções. Vamos ver esse resultado aqui. Ó. Eu já tenho o arquivo feito, né? já só vou salvar porque eu andei brincando aqui, só espero que não tenha mexido em nada muito crítico, e vou passar para o outro terminal onde a gente estava, eu vou simplesmente agora executar o arquivo .itop, e aqui está o resultado. Então veja, ó, o, o, ponte, o prompt agora é dois pontos espaço, aqui o, o ponteirinho não é mais aquela, aquele meio bloco, é um bloco inteiro, porque essa era era isso que eu queria mesmo, olha aqui os conectores pintados de cinza escuro, que é a mesma cor aqui da borda, tá? eu escolhi com base nisso, se mudar o Fuzzy Finder meu script quebra, vai ficar com cores diferentes, mas não tem problema, aqui é pretexto para a gente falar de sequência de escape também, então veja que o título está azul e negrito, e do jeito que eu quis formatar essa interface. Então a gente já está introduzindo, já desde três aulas atrás, o trabalho com interfaces de terminal. Isso aqui é uma ferramenta que possibilita a construção de uma interface de terminal, interface que a gente chama de TUI. Então aqui a gente já está trabalhando com isso e vai entrar em outros tipos de interface de terminal e interface gráfica lá no módulo quatro do curso, enfim, mas sempre assim, né? Uma coisa pretexto para a gente falar da outra, né? Uh, aqui a gente não tem nada de diferente, é só uma questão mesmo de visual. Alguma dúvida? Vocês querem tirar alguma dúvida sobre o que eu estou fazendo até agora? Salve Jardim. Querem perguntar alguma coisa? Fiquem à vontade, tá? Então eu vou enquanto vocês né, tomam coragem para quando vocês tomam coragem aí para fazer perguntas eu vou aproveitar e introduzir aqui outras ideias porque o grande barato do Fuzzy Finder tá certo isso aqui por si só já é uma grande coisa aliás deixa eu só mostrar uma coisa antes ó é, eu vou fazer aqui o iTop. Como é que funciona aqui a ideia do Fuzzy né? É só para mostrar bonitinho aqui e a gente ver, por exemplo, onde é que está o processo do OBS, por exemplo. Ó. Aqui, o processo do OBS. Olha aqui, OBS. Está né? aqui. É, é só para isso que serve? Não, não é só para isso. Quando você tecla Enter em alguma dessas linhas. O que você tem é essa linha impressa no terminal, ou seja, o Fuzzy Finder produz na saída essa linha. E aí é que entra uma outra coisa que é bem legal do Fuzzy Finder, que é o fato de essas linhas que ele produz, as linhas que a gente está usando lá como fonte de dados e até para exibição e na seleção, elas funcionam mais ou menos como as linhas do registro de dados. Da forma como é visto pelo AWK. Para quem está tá acompanhando até o nosso curso de AWK, o pessoal sabe que para o AWK as linhas são registros de dados. Então eu tenho vários campos separados de várias formas diferentes. Eu posso dizer para o AWK a forma que, esse, que esses campos devem ser separados. Da mesma forma, eu posso dizer para o Fuzzy Finder como ele deve separar esses campos. Do jeito que está aqui, por padrão, veja que esses espaços em branco serão considerados separadores de campos. Então, veja, se eu quiser uh, o status do processo, é o primeiro campo, o usuário é o segundo campo, o terminal e o uso é o terceiro campo e o PID é o quarto campo, na é verdade. Então aqui eu teria o PID no quarto campo. Se eu quiser ter isso como resultado, este quarto campo como a saída do, do, do quando eu teclarei enter ali no fuzzy finder, eu posso, né? Eu posso fazer isso. Assim como eu posso utilizar qualquer um desses outros campos para poder fazer também pré-visualizações de outras coisas relacionadas àquilo que estiver sendo mostrado. Também posso usar esses números de campos para determinar o que vai ser mostrado aqui ou não vai ser mostrado. Então tem várias coisas que a gente pode fazer com essa separação de campos, inclusive eu posso trabalhar com outros caracteres, na verdade, não é exatamente como o do AWK. Eu posso determinar outras expressões regulares que vão poder ser passadas para o programa, como a definição do, do, do padrão de separação de campos. Então, é bem poderosa essa funcionalidade do Fuzzy Finder e é muito semelhante a a mesma funcionalidade no AWK. Então é muito legal mesmo, é bem poderoso isso. Bacana. Vamos experimentar um pouco isso daí, né? Vamos fazer de brincadeira. E eu vou fazer aqui no, na, na nossa na nossa experiência do terminal mesmo. Por exemplo, eu quero é, eu quero utilizar Vou usar o separador padrão. Se eu quisesse alterar seria d e uma expressão regular. Aqui viria uma expressão regular para definir. e Expressão regular pode ser desde um caractere literalmente dizendo qual é o padrão ou até uma expressão regular bastante complexa. Mas eu poderia, por exemplo, limitar a exibição de daquelas linhas que, que o, das linhas que o Fuzzy faz está recebendo por Exemplo a coluna 4, ó, o campo 4 que é o número do processo, então vamos tentar fazer isso: o IF nth ou en, enésimo com a, o enésimo campo, né? É 4, por exemplo. Aí veja que eu só tenho a coluna do PID. Olha ali que legal, né? Eu poderia fazer uma lista, inclusive, né? Por exemplo, quero ver o, o 4 e o 5. Então é 4,5. Aí eu tenho PID e PIPID. Quero ver, uh, uh, sei lá, uh, a partir da, da, da a partir, eu quero ver também a última coluna. Isso é muito interessante. Eu acho que esse exemplo vai ficar legal. Olha só. Se eu quiser ver a, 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 o a último campo, é ó, menos um. Olha lá, o último campo foi mostrado também. Olha que legal que dá fazer, tá para fazer. E até mais simples né, do que no, no AWK nesse tipo de definição do, do número do campo. Menos um, menos dois, funciona. Os números negativos são os campos contados de trás para frente. Facilita bastante a seleção de campos dessa forma. né? Então, deixa eu só colocar aqui rapidinho em tela cheia. Bacana e vamos continuar experimentando, né? Mas olha só, apesar de eu ter três campos exibidos aqui, é, se eu teclar Enter, olha que eu recebo todo mundo. Olha só, eu recebo todos os campos e não apenas aqueles que que eu que eu selecionei aqui, né? Então isso daqui Ainda ah, e, ah tá esse um aqui tá gente esse um é a continuação da linha do comando tá aquilo que eu selecionei teclei enter tá aqui tá certo então apesar de eu exibir alguns desses campos eu tenho todos eles à disposição na verdade o que eu quero é o contrário eu não quero limitar a exibição de campos e o que eu quero é a saída que a saída seja é, é, relativa a um determinado campo ou a um conjunto de campos. E para isso a gente tem que alterar uma das possibilidades, pelo menos a que eu conheço, é a gente alterar o que vai acontecer quando teclar ENTER. Até isso a gente pode configurar no Fuzzy Finder. E a gente faz isso com a opção BIND. Né, que é, faz a ligação entre uma tecla recebida, né, um, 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 uma tecla digitada e aquilo que será feito com essa quando essa tecla for digitada. E aí eu vou colocar entre aspas, por exemplo, aspas simples, o, a, a, a minha alteração, aquilo que eu vou, é, é, aquela ação que eu vou associar à tecla Enter. Então Enter, dos pontos, aí vem a ação, que é uma função interna que é o become, ou become, ou tornar-se, aí vai se tornar o que Um script em shell. Então eu posso fazer um echo, por exemplo, eu quero o campo 4, que é o PID, então é isso que eu vou exibir. Só que aí eu uso mais ou menos aquela notação de placeholder pra, da, da galera que, que conhece o charges, por exemplo, o xargs, né? É, que a gente tem um placeholder entre chaves né e aí eu coloco por exemplo o campo 4 que é o campo que eu sei que, que é o campo onde eu sei que está o PID ó. 0 1 2 3 4 ó, PID 6 né foi que eu selecionei antes beleza vamos testar isso eu vou selecionar de novo aqui OBS, esse primeiro processo, PID 246128, teclei enter, e a saída no meu script foi 246128. Com essa saída, eu consigo fazer numa, numa pipeline, ou então pegando isso, associando a uma variável, enfim, eu posso usar isso para fazer qualquer outra coisa com este... PID selecionado. Uh, eu posso, por exemplo, fazer algo do tipo. Deixa eu. eu vou lá no começo. Olha só o que eu vou fazer. Fazer uma super loucura aqui. Eu vou fazer um cat do arquivo que está lá no barra proc, que é onde o kernel monta uh, as informações dos processos, né? Aí o PID do processo que eu quero investigar será justamente a saída desse, dessa linha de comando toda, essa pipeline toda que eu escrevi. É tão, é tão comprida que eu vou dar Ctrl E para ir para o final, vou fechar o parênteses da minha substituição de comando, e aí eu vou dizer o arquivo que eu quero ver, que será o arquivo status. Que é um arquivo, um arquivão que contém todas as informações do processo. Aliás, o, o PS tira informações de arquivos também que estão no barra Proc. O status é um deles, é um dos arquivos onde o PS vai buscar informações sobre processos. Não é só que faz isso de uma forma em alguns arquivos que são apropriados para esse tipo de, de exibição de resultados, né, de forma. Progra programada através de programas. Então, eu vou teclar enter aqui, repara que apesar do meu comando aqui ser um cat, eu estou fazendo a substituição de comandos e ela precisa ser executada antes. Então, o que que vai acontecer? O ps vai ser executado, o fuzzy finder vai exibir a interface para mim e aí a saída do fuzzy finder é que vai ser expandida aqui. Nessa substituição de comandos, depois dessa barra do PROC e antes dessa barra do Status, que é o nome do arquivo. Vamos ver se é isso mesmo? Então, teclando Enter. Vou escolher aqui um outro programa qualquer, vou pegar o Bash, por exemplo. É, eu tenho dois processos do Bash, um a, acontecendo em cada terminal, e eu quero esse daqui que tem o meu... Uh, uh, não dá nem para saber qual que tem meu script, eu acho. Depois eu posso fazer um exemplo onde isso vai ficar mais claro. Vamos pegar esse que está rolando no PTS0, né? que é o 231086 o número do processo e aí, vou lá enter olha só o que aconteceu aqui é o conteúdo do arquivo PROC aquele PID, qual é o PID? Ó, 231086 não é verdade? Aqui, tá, esse aqui é até mais é mais claro que se trata de um PID status esse é o arquivo status do processo do shell que eu selecionei pelo meu Fuzzy Finder, é legal não é? Muito legal, né? Beleza, é, eu vou fazer isso no script. Eu vou fazer essa mudança lá no script, porque aí o que, que eu tô fazendo aqui? Eu não tô selecionando um PID, beleza. Só que dessa vez eu não vou. A, dessa vez, não por enquanto, eu ainda não vou abrir o arquivo ou, ou fazer alguma coisa com a seleção. O que eu quero mostrar é um outro aspecto muito interessante do Fuzzy Finder, que é a possibilidade da gente executar scripts com aquilo que estiver sendo selecionado no momento, ou seja, com o Fuzzy Finder ainda em execução. E eu vou mostrar isso para você porque é o que a gente chama de preview. Então, com a opção preview, primeiro traço o window. que é a janela de pré-visualização, eu vou definir que essa janela terá uma altura de 60% da tela, né? E ela será posicionada abaixo, então é bottom. Ok. É, eu acho que eu não preciso... Ah, sim, eu só vou fazer uma coisa aqui, eu vou mostrar e depois... É, a gente muda aqui nessa opção. De cara é, a gente não vai ter essa preview ainda. Vamos ver se vai ter ou não vai. Até melhor eu não ficar afirmando antes, né? Vamos executar o script aqui, ó. Veja que ele não é mostrado porque eu não estou dizendo o que será mostrado nesse preview. Né? Então eu preciso agora do script da pré-visualização. Ora, eu vou fazer a mesma coisa que eu fiz no meu exemplo da linha de comando. Então eu vou chegar aqui e, e vou fazer a mesma coisa. O que será o preview? Ora, o preview será um script em shell, né, que a gente escreve aqui como, é, como um argumento só. Então, portanto, é, é uma. Ele vem, entre aspas, simples, para que nada aqui seja interpretado pelo Shell, e aí vem o que eu quero fazer, o que, que eu fiz na linha do comando? Eu fiz cat, barra proc, barra um processo lá qualquer, que não saiu a barra, uh, barra um processo qualquer, e aí o arquivo é status, não era isso? Não foi isso que eu fiz lá na linha do comando, nos meus experimentos? Pois é, só que aqui no lugar do processo, aqui eu não, lá no, eu tive que dar enter para ter o campo 4, que era o campo do PID, na é verdade. E aqui eu não preciso dar enter, né? Aqui eu já pego aqui o placeholder, né, ah, que vai receber o campo que eu quiser. Se eu não colocar nada aqui entre essas chaves, eu vou ter todos os campos e aqui dentro eu posso colocar números né e, e representando um, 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 os, os campos que eu quero né e no caso eu quero o campo 4 se é, for o nosso quarto campo mesmo vamos ver se é o nosso quarto campo aqui ó um dois três quatro PID é o quarto campo então o é, meu script está igual agora eu tenho um script a ser executado quando eu estiver com o meu script em execução e, e dessa vez eu já posso dizer, né, que eu tenho ele vai mostrar uma janela. Deixa eu voltar aqui então ponto barra top e aí está. Então para todos esses processos eu vou ter o arquivo status visualizado. Se eu escolher aqui bash né? Digitei Bash, eu tenho vários Bash. Aqui ó, é, o que está rolando o script, esse que a gente está usando agora é o PTS1, pseudo terminal 1, o outro script, que é onde a gente está. Aliás, é onde está digitando, é verdade, onde está escrevendo, onde está ligado o IMAX, é o PTS0. Né? Aliás, não, eu acho que eu não estou. Tô... É, tô, tô, tô usando o IMAX sim, tá certo. Então tá aqui, né? É, aí eu vou pegar, eu, vou, eu posso até fazer assim, ó, IMAX, olha lá, ele está no PTS0 também, que é o, o terminal onde está rolando o Bash. Aí eu vou pegar até o SMAC, o Emacs aqui, né, vou teclar ENTER e eu não vou ter nada especial, né, porque eu não, fi, não fiz nenhuma alteração da ação da tecla ENTER. Então está bem legal, tá funcionando direitinho e... É, por enquanto é isso. né Para completar ah, o, o script, aliás, antes disso, ah, vamos fazer assim: ó repara que a janela de pré-visualização também vem dentro de uma borda. Eu acho isso que poluído visualmente poluído. E o que eu vou fazer é apenas mais uma configuração cosmética desse, dessa pré-visualização de quem eu quero apenas a borda superior. Então, se não me falha a memória aqui nas opções da janela de preview, eu ainda posso colocar a, essa definição. É, eu, eu acho que é border top, border traço top. Vamos ver se é isso mesmo. Então, eu vou salvar, vou lá, vou sair da execução, vou executar de novo. Olha só que lindo, né? Apenas uma linha separadora entre aqui em cima as minhas as minhas opções da, da, de busca e aqui embaixo na pré-visualização. A pré-visualização, a gente pode rolar aqui com Ctrl setinha para cima e para baixo, né? Então a gente não fica preso apenas aquela parte superior, isso aqui pode ser lido tranquilamente. Né, no nosso é, na execução durante ainda a execução do fuzzy file o que em alguns casos é o suficiente é o que a gente quer fazer mesmo só quero pegar uma informação aí você lê ali e simplesmente sai né mas como a gente vai usar esse essa saída para outra, outras funcionalidades do script, aí a gente precisa garantir que a, o PID será a informação produzida. Então, última alteração aqui do script, né? Que é o e eu vou colocar o fazer uma ligação bind em, do enter de modo a, a torná-lo, aí eu become, ou a saída do script, echo campo 4. Aí, quando eu teclar enter na minha seleção, eu vou ter o PID. Né? Até aqui, tá tudo tranquilo. Então, eu só vou salvar, vamos voltar lá, vou executar. E vou selecionar aqui novamente. Vou fazer com Emacs, então Emacs, ah, o processo do Emacs é esse. Aí eu vou teclar ENTER e a saída será o PID do Emacs. Olha lá que legal, né? Bacana isso, né? Fala sério, bem legal, viu? Maravilha! Então vou voltar para o meu script. É... Agora eu já tenho essa informação e eu posso, a partir daqui, fazer qualquer coisa. Eu posso armazenar essa, essa saída numa variável, associar a uma variável, que eu vou chamar de PID, né, por exemplo, e esse PID será a saída de uma substituição de comandos, como nós fizemos lá no. Opa! Apertei caps aqui sem querer. Como nós fizemos. Lá no eh, terminal. E aí eu posso fazer a mesma coisa, posso fazer em verde posso fazer um less daquele arquivo barra proc barra expansão do que for selecionado ali, o PID, olha só que legal. Barra status. Pronto. É um, é, uma, é um experimento semelhante, só que feito na forma de um script, é muito mais fácil da gente ler, gerenciar, é mais flexível, eu, eu não preciso ficar amarrado a uma pipeline só, né? Então, aqui eu posso dividir todos os processos numa boa, e assim meu script fica descomplicado. Vamos ver se deu certo? Então, aqui, ó, salvei, vamos lá para. O outro terminal, fazer o último teste, e aí eu vou te escolher de novo Imax ou oh, Imax teclei Enter, olha quem abriu aqui do processo 233514 que está executando o que? Aí a gente vai ter que ver quem está executando aqui, ó. Name Imax. Olha que legal! Aberto no LES, onde eu posso fazer pesquisas aqui dentro, verificar, inspecionar esse arquivo todo, buscar as informações que eu quero e ter claro que para sair. É isso. Olha lá que legal. Isso daqui é apenas a ideia do script, é apenas a ideia da construção do script a partir de várias possibilidades, a forma da gente organizar a, a, a estrutura do script, a estrutura dos dados, as, as opções, é, a, a da gente incluir funcionalidades, tirar funcionalidades e por aí vai. O que eu vou fazer na aula seguinte é pegar esse PID em vez de mostrar um less, o que eu vou fazer é um outro, chamar um finder de novo, só que para mostrar as opções, deixa, deixa eu passar aqui para o 4 de novo, para chamar as opções de um desses dois comandos aqui. Né? O comando interno kill, se eu fizer é, traço L, você vai ver que são quem? os sinais é através de sinais que nós podemos inclusive parar processos mandar informações para processos e mais do que isso é, sinais são coisas que os programas e até os nossos scripts podem utilizar para é, é, tomar algum tipo de para executar algum tipo de ação por exemplo, eu tenho, deixa eu ver se eu consigo mostrar em full screen, consigo. Repara que eu tenho aqui Uh, um botãozinho na minha barrinha é muito pequeno eu sei que tá difícil mas isso aqui é o controle de volume do meu uh, que, que eu, do script do controle de volume que eu uso no meu i 3 wm né e outros aqui tantos né uh, mas esse daqui é especial porque toda vez que eu executo, eu clico, por exemplo, nesse nesse percentual aqui, eu faço alguma ação com ele, rodinha do mouse para cima e para baixo. Toda vez que eu faço isso, o, o meu script manda um sinal para o programa que controla esse painel, e aí esse, esse programa que controla o painel, recebendo esse sinal, é que vai disparar uma ação correspondente. Eu posso criar, inclusive, os meus scripts para reagirem eh, a essa recepção de sinais, ao envio de sinal para um determinado processo. Isso faz parte né, da, da, da criação de scripts também, mas isso já vai ser o um assunto da aula 16. Tá certo? Bom, alguém quer aproveitar para tirar alguma dúvida, para perguntar alguma coisa do que nós vimos aqui, porque senão. Ah, eu já estou satisfeito com aquilo que vai ser parte da aula, da aula 15 do curso Shell Script Descomplicado. Deixa eu voltar aqui com a câmera, né? Então, isso aqui vai ser o pretexto da conversa né? do nosso curso, da, dessa aula do curso, aula 15, módulo 3, primeira aula do módulo 3, que eu estou dando aqui uma amostra para você, eu acho que eu vou dar várias dessas amostras a partir de agora também. Mas enfim. É, se quiserem tirar alguma dúvida, é só fazer aproveitar para fazer a pergunta. Se não, a gente encerra por aqui. Eu agradeço a companhia nessa horinha de elaboração do exercício do desafio aqui da no, dessa aula. Satisfeito, Henrique? Ô Matheus. Baita conteúdo, né? Bom, para quem não conhece o curso, eu vou abrir novamente aqui o, o nosso site. Deixa eu botar aqui no overlay. Ó, é, aqui, na, aqui no, no, no chat é exclamação SSD. Você tem o link, tá? Do que eu estou mostrando aqui. Então dêem uma olhadinha, vê se vocês estão afim de fazer esse curso. Se não quiserem, depois de algum tempo, com certeza vocês vão ter acesso. Deixa eu abrir aqui também, ó, ó. Eu já estou, já comecei a colocar algumas das aulas em texto. Isso aqui é livre e gratuito, não precisa pagar nada para acessar blauaraujo.com/ssd ou então só blauaraújo.com, Tem link para tudo aqui. Deixa eu tirar só esse, está muito grande, muito, é muito, está é, com muito zoom. Né? assim fica melhor uh, veja que eu tenho aqui o um link para ele é facinho de chegar lá mas olha quanta coisa eu ainda tenho que fazer tá aqui são sete aulas eu estou na quarta ainda na transcrição da, da, da parte escrita né? depois tem mais sete da plataforma e aí vem as dez aulas seguintes dos dois módulos né então uh, eu estou bem atrasado na parte do texto mas foi como eu expliquei no começo eu uh, chegou uma hora onde eu estava assim super é, sobrecarregado, não dá para fazer só o curso e no fim das contas estava é, é, desincronizando o conteúdo que eu elaborava em texto com o conteúdo do vídeo. Aí dei uma freada, não, vamos esperar os vídeos para poder fazer o texto e é isso que eu estou fazendo. Tá? De qualquer forma, esse curso não se limita a isso, deixa eu voltar aqui em blauaraújo.com. Porque eu tenho aqui uma lista de cursos que são pagos ou gratuitos, mas no caso aqui o único pago é o Shell Script Descomplicado. Todo, todo o resto é gratuito, é, todo, todo o resto foi já publicado em texto, em vídeo, está tudo por aí. Né? Mas eu tenho aqui, ó, tudo isso que a gente está vendo. Esse curso Shell GNU e o Shell GNU Linux, esses dois cursos aqui, abordam de uma forma até mais aprofundada, porque o foco desses dois cursos não é a criação de script. O diferencial do Shell Script Descomplicado para o Shell GNU é que o Shell GNU é, é, tem a proposta de se aprofundar em conceitos enquanto que o Shell Script descomplicado é o foco na programação, então eu bato muito na tecla de, de programação, de metodologia de trabalho. Então vocês vão ver a diferença. Que o pessoal que adquiriu o material vai ver a diferença. A previsão para entrega de todos os vídeos estava para novembro e pelo que eu estou vendo acho que eu vou conseguir entregar antes, é, provavelmente no fim de outubro. A gente já tem aí em novembro eu vou fazer. Todo Toda a parte do texto, devo concluir tudo em novembro mesmo, e aí a gente já vai ter o PDF, vai ter o ePub completo, aí já vai ser um livro, né? Não vai ser mais apostila, vai ser um livrão né para a galera que tá adquirindo antecipadamente, tá certo? Então é isso, gente. É, se vocês não têm nenhuma dúvida, meu muito obrigado. Se você tá assistindo, deixa eu passar para a câmera, se você tá assistindo pelo YouTube a gravação dessa transmissão meu obrigado ainda assim e não se esqueça de deixar o like compartilhar né e e, e e considerar a possibilidade de se tornar membro do canal porque isso é muito importante eu com certeza vou fazer uma ediçãozinha disso aqui né não a ideia não é ficar editando por muito tempo mas uh, enfim não sei quando isso vai ser feito. Por isso que primeiro esse material vai para os membros do canal, os nossos, as nossas pessoas, eh, as nossas pessoas colaboradoras, né? E eh, depois de, de editado e tal, quando eu tiver esse tempinho, é que vai para todo mundo, tá certo? Então, grande abraço para todo mundo, para todo mundo valeu, galera aqui da Twitch também, e até a próxima. Shh. <laughs>